Alô, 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 aqui para falar das novidades da semana no Alacarte. E vou começar falando de um filme que acabou de sair dos cinemas, Belas Promessas, com a maravilhosa Isabelle Huppert. Aliás, o cartaz está aqui atrás. O filme participou do Festival de Veneza e é um filme que fala sobre essa mulher, a Isabelle Huppert, que se elege prefeita de um dos subúrbios de Paris. Paris é uma cidade que não é tão grande assim, mas ela é cercada de outras cidades, que até parece que fazem parte de Paris, mas são independentes, e ela então se elege para uma dessas cidades que tem problemas de habitação muito sérios. Ela se elegeu com essa bandeira de que ela iria resolver o problema de uma área mesmo, quase um conjunto habitacional. E ela começa então a enfrentar as questões e aí recebe um convite que pode colocá-la numa posição política incrível, mas isso significaria abandonar a prefeitura e aí o conflito se coloca. É um filme que mostra muito os conflitos do poder, por isso que se chama Belas Promessas, né? O contraponto entre o idealismo e o pragmatismo, as questões sociais, uma mulher na política, enfim. É um belo filme, bem dirigido. Se você tem interesse nesse tipo de assunto, vale a pena, fora que, além de tudo, tem Isabelle Huppert. Belas Promessas. Agora um filme do fundo do baú que a gente já trouxe para vocês. Iris e o Tenente é um filme de 1946 da Suécia, dirigido por Alf Sjöberg. Esse filme participou da competição do Festival de Veneza e o Alf Sjöberg era um dos grandes nomes do cinema sueco, talvez o maior nome do cinema sueco nesse período, digamos, antes dos anos 50. É um precursor do Bergman, do que ele faria depois. O filme é estrelado pela May Zetterlund, que foi uma das grandes divas do cinema sueco e também se tornou diretora com alguns filmes importantes. A história desse oficial, que vai visitar alguns parentes bastante ricos, assim, digamos, uma alta burguesia, e lá ele vê essa moça que trabalha na casa, e ela é muito bonita, ele fica encantado com ela, convida ela para sair, e aí eles se apaixonam, e ele decide, então, ter um relacionamento com ela. Mas essa família rica e os parentes dele não vão concordar, afinal de contas, uma coisa é ele ter como amante uma pessoa de classe inferior, outra coisa é casar com ela. E a gente vai acompanhar, então, essa história de amor de um homem de uma família rica com uma moça simples e a família contra, uma história já famosa e aqui pelo olhar desse grande cineasta sueco, Iris e o Tenente. Agora um filme ineditíssimo no Brasil, Oscar e Lili. É um filme produzido na Áustria por um diretor de origem iraniana que reside na Áustria há muito tempo. A história é um drama potente que fala de um assunto atual, que é a questão da imigração, da deportação. A gente acompanha então a história dessas duas crianças, dois irmãos, o Oscar e a Lili, que estão em vias de ser deportados para a Chechênia, mas a mãe deles comete suicídio e aí então é suspensa a deportação e o que fazer com essas crianças. O filme participou de 16 festivais internacionais, ganhou 11 prêmios, enfim, fez bastante sucesso no circuito, não veio aos cinemas e a gente está aqui colocando para vocês, ineditíssimo, Oscar e Lili. Saudades de Johnny é mais um filme de Taiwan que nós estamos trazendo para vocês, ineditíssimo no Brasil. Aqui a gente tem um drama, é um filme que fala sobre a solidão. A gente tem três personagens, três situações, personagens que vivem solitários com essa questão, mas que as histórias vão se cruzando na cidade de Taipei, capital de Taiwan, e a gente vai acompanhar esses desdobramentos. É um belo filme, um filme dramático. Esse filme recebeu 7 prêmios internacionais. O diretor desse filme, inclusive, é um dos nomes fortes do cinema de Taiwan nos dias de hoje. Esse é um filme de 2017. Ele até já fez outro filme que está circulando bastante em festivais. Vale a pena você conhecer um filme que fala da solidão e da possibilidade dos encontros. Saudades de Johnny. Como vocês têm visto, a gente está trazendo curtas-metragens aqui também para o cardápio, né? O objetivo de oferecer para vocês a maior variedade possível, não só de histórias, mas de formatos e de ideias. São curtas produzidas pela Cave Vídeo. A Cave Vídeo é uma empresa do Cavi, que é um cara incrível do Rio de Janeiro. Ele começou montando uma videolocadora, ele é super, super mega cinéfilo e ele decidiu, depois de ser mega cinéfilo, também produzir filmes de jovens cineastas, filmes de baixo orçamento, filmes ousados, apoiar a produção de curtas, montou uma pequena distribuidora e fizemos essa parceria com o Cavi, muito feliz, e estamos aqui oferecendo 10 curtas para vocês. Como eu tenho falado, a ideia é que naquele dia que você está sem tempo para ver um longa, você tenha curtas para escolher. Filmes diversos, filmes dos mais diversos gêneros, estilos, formatos,
estamos crescendo aí o número de curtas-metragens que a gente tem no nosso cardápio, dentro, de novo, da ideia, da vontade e do nosso trabalho de oferecer um cardápio o mais diversificado possível para vocês todos. Bom, tudo isso para vocês a partir de hoje, aqui no nosso à la carte.